Imagem ampla do plenário. Na tela, no canto direito superior, a logo do TRE. Boa noite. Boa noite também a todos que nos acompanham pelo canal do TRE Amapá no YouTube. Sejam muito bem-vindos ao 85º Encontro do Colégio de Presidentes dos Tribunais Regionais Eleitorais do Brasil. É com muita satisfação Na que o tela, no Tribunal canto direito Regional superior, ao Eleitoral do logo do Amapá TRE e no sedia canto pela inferior, primeira janela de vez vidros com este intérprete. evento, que busca ampliar a exposição de ideias e projetos, promover o debate e a troca de conhecimentos e experiências entre os tribunais eleitorais, com a intenção de buscar soluções para as questões pertinentes à justiça eleitoral e ao fortalecimento da democracia no país. Compondo a mesa de honra deste evento estão o presidente do Tribunal Regional Eleitoral Foco do na mesa Amapá, central. anfitrião deste encontro, desembargador João Lages. Ao seu lado está o presidente do Colégio de Presidentes de Tribunais Regionais Eleitorais e presidente do TRE A de mesa Minas central Gerais, está enfeitada desembargador com Otávio a vegetação Boccalini. típica da Amazônia, pedaços de palmeira, galhos de folhas, Compondo também a pedaços mesa está o de galho de Subprocurador-Geral acerzeira, Adjunto do vasos de Estado, barros doutor grandes e Alexandre pequenos, cestas Sampaio, neste feitas à ato mão, representando o governador do cocos, Amapá, pupunha Clécio e Luiz sementes Vieira. em vasilhas pequenas. Compondo a mesa de honra também está a presidente da Assembleia Legislativa do Amapá, a deputada estadual Aline Serrão. Fazendo parte da mesa de honra, também está o vice-presidente do Tribunal de Justiça do Amapá, desembargador Mário Mazurek. Compondo a mesa desta noite, está conosco o senador da República pelo Amapá, Randolfe Rodrigues. Também fazendo parte desta mesa, o suplente de senador Josiel Alcolumbre, representando o senador Davi Alcolumbre. Fazendo parte da mesa também está a Procuradora Regional Eleitoral do Amapá, doutora Sara Cavalcante. Nesta noite também está conosco o presidente em exercício da OAB Amapá, doutor Edivan Santos. E também nos prestigiando está o comandante da 22ª Brigada de Infantaria e Selva, General Furtado. Neste momento, nós gostaríamos de Foco na registrar e agradecer a cerimonialista Elane presença dos Cantuário. presidentes e ouvidores dos Ela é TREs de branca, de várias cabelos partes do país, que castanho junto com claro, os seus magistrados, diretores e usa servidores que leve os maquiagem, acompanham, estão em nosso estado trajes para 2 dias de atividades. blazer preto Agradecemos sobre ainda os camisa juízes preta. membros do TRE Amapá e Ela está magistrados localizada na tribuna no eleitorais, lado assim esquerdo. como os desembargadores e juízes do Tribunal de Justiça do Amapá, como os representantes também do Ministério Público do Estado, que estão aqui conosco, da OAB Amapá e demais autoridades militares e civis que nos prestigiam nesta noite. Senhoras e senhores, neste momento convidamos a todos para, em posição de respeito, entoarmos o hino nacional que será executado pela Banda do Exército Brasileiro sob a regência do Tenente Tomé. Imagem ampla do plenário. Foco no auditório. Bandeira do Brasil, agora Tribunal Regional Eleitoral.
na parte superior à esquerda. Foco do Mercado Central. Foto do prédio do TRE. Foto do prédio da Casa da Cidadania. Foto do pôr do sol. Foto da urna eletrônica. Foto de um homem cadeirante fazendo a votação em cabine. Foto de um indígena. Foto de pessoas tirando a URG. Foto do monumento Marco Zero. Foto do auditório mais um empoeirado. Foto da ponte do Curião. Foto de um barco. Vários. Entrega de foto de uma criança, foto de outra criança, foto de uma criança no colo da mãe, foto de embarradores de online com crianças, foto de indígenas. De homens do exército trabalhando. Foto de uma onça. Foco no auditório. Foco na mesa central. Podeis sentar. Na barra inferior, 19h43, 6 de 6 de 2024. Neste momento, convidamos para fazer a sua saudação, dando boas-vindas, o presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, desembargador João Lages. Foco na parte central da mesa. Falando e da presidência do Tribunal Regional Eleitoral, a nossa sala de reuniões, para você. Que possa visualizar. A palavra é desembargador João Lages. Baixinho, e presidente estou usando do Tribunal preta, Regional branca, do Amapá. Gravata lilás. A nossa mesa é uma mesa de mármore. A parede do nosso plenário é revestida por madeira de louro aqui da Amazônia. E há um arranjo muito bonito de frutas regionais, como açaí, como tucumã. Há também uma cerâmica marajoara e uma cerâmica cunani, e está junto também de flores e vegetação típica da nossa região amazônica. Eu quero cumprimentar a todos da mesa, a todas as autoridades mencionadas da mesa, na pessoa do presidente do COPTREL, do Colégio de Presidentes de Tribunais Regionais Eleitorais do Brasil, meu amigo Otávio Boccalini, e a todas as autoridades que foram mencionadas, que estão presentes, em especial meus colegas, nossos colegas, presidentes de tribunais regionais eleitorais que estão aqui na abertura desse importante evento, importante encontro, já que é a nossa última
oportunidade de nos reunirmos presencialmente antes das eleições de 2024. Eu quero desejar a todos vocês uma ótima estadia, aproveitem a nossa terra, não apenas a culinária, mas também o calor humano que se encontra nesse extremo norte do país. Aproveitem cada detalhe. Tudo foi minuciosamente planejado para que tudo dê certo. Os temas científicos foram bem elaborados, bem escolhidos pela comissão científica. Os termos técnicos hoje foram debatidos pelos nossos gloriosos e valorosos diretores gerais de tribunais. Estávamos lá durante a manhã. Muita coisa importante técnica foi debatida pelos nossos DGs, a quem também saúdo e cumprimento, em nome deles, todos os nossos servidores da Justiça Eleitoral. E espero que, se dê alguma coisa errada, espero que não dê, porque se der, reclame do Boccalini. Se der certo, o mérito é meu, certo? Se der tudo certo, é meu mérito. Se der alguma coisa errada, pode cobrar do nosso presidente Boccalini. Sejam todos bem-vindos e eu devolvo a palavra ao cerimonial. Obrigada, presidente. E agora, para a abertura oficial desta solenidade, com a palavra o presidente do Colégio de Presidentes dos Tribunais Regionais Eleitorais e presidente do TRE de Minas Gerais, desembargador Otávio Boccalini. Boa noite a todos. Eu declaro aberto este encontro de presidentes de tribunais regionais eleitorais do Brasil, de número 85, Boccalini, realizado neste grande estado, maravilhoso estado que nós estamos hoje. Senador, nós trazemos hoje todos os presidentes de tribunais regionais eleitorais do Brasil a demonstrar o prestígio do nosso presidente João Lage. Declaro também aberto a sessão essa sessão solene, e serão prestadas algumas homenagens conferidas a autoridades aqui presentes. Cumprimento os membros do Poder Legislativo, na pessoa do senador e também da presidente da cumprimento todos os presidentes presentes aqui na pessoa do nosso presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá. Foco no auditório, agora foco na mesa. Senhoras e senhores, o otimista pode errar, mas o pessimista já começa errando, abro e fecho aspas. Já dizia o nosso estadista mineiro, Juscelino Kubitschek, senador. Sou um otimista incorrigível e olho para o futuro com a percepção de que vamos avançar cada vez mais nos objetivos deste Colégio de Presidentes, que são os objetivos democráticos na busca da evolução da nossa nação. O Brasil é imenso e aqui, neste encontro, se misturam as mais diferentes culturas e costumes, todos em torno de um propósito de fazer eleições seguras, legítimas e transparentes. De norte a sul, as eleições só acontecem por causa do trabalho de servidoras e servidores da Justiça Eleitoral, de mesárias e mesários, de técnicos e técnicas de apoio, de colaboradoras e colaboradores, de juízes e juízas estaduais e dos representantes do Ministério Público e da Força de Segurança. E tudo isso precisa de planejamento, organização e estruturação que é conferida ao Tribunal Regional Eleitoral dos Estados. Nossos encontros têm se mostrado cada vez mais relevantes nesse sentido. Aqui, nas reuniões do COPTREL, Colégio de Presidentes de Tribunais Regionais Eleitorais, são construídas diretrizes, propostas e uniformizadas soluções que impactam na vida dos eleitores e eleitoras, para que possam exercer o direito à cidadania em nosso país. A nossa democracia depende das senhoras e dos senhores que estão aqui neste encontro. Agradeço especialmente
aos colegas desembargadores, presidentes de tribunais, porque estamos aqui construindo juntos um colégio de presidentes cada dia mais expressivo, presente e estratégico para a justiça eleitoral. Precisamos trabalhar de forma incansável pelos princípios democráticos e este encontro é mais um momento de nos unirmos nesse sentido. Aqui nós vamos nos impressionar com a culinária, com o tacacá, com o tucupi e o açaí, que já experimentamos hoje graças à receptividade da equipe do desembargador João Lage, que aqui agradeço pela acolhida ao COPTREL. Mas, muito mais que isso, vamos reforçar o elo entre os TRS de todo o Brasil, de modo a construir uma justiça eleitoral cada vez mais sólida e forte para a nossa sociedade. Tenho certeza de que teremos discussões de extrema relevância para as eleições municipais vindouras aqui na terra dos antigos tucujus. Parabéns. Muito obrigado. Foco no auditório. Neste momento, exibiremos o vídeo com o pronunciamento da presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministra Carmen Lúcia. Senhores presidentes dos Tribunais Regionais Eleitorais do Brasil, cumprimento todos e cada um na pessoa do desembargador João Guilherme, presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá. Vídeo da ministra Carmen Lúcia, presidente do TSE. Quero que se sintam cumprimentados igualmente. É branca, de cabelos grisalhos, na altura do ombro, usada de maquiagem, traje blazer preto sobre camisa branca. Cumprimento, em primeiro lugar, justificar minha ausência, a bandeira decorrente da impossibilidade de estar presente no estado de Minas Gerais, à esquerda e à direita, a do Brasil. Do Tribunal Superior Eleitoral e nessa condição, com acervo no fundo, parede de vidro e à esquerda, parede com muita rapidez que me impede esse deslocamento para estar com os senhores. Entretanto, quero ressalvar a importância enorme deste encontro, especialmente a 120 dias das eleições municipais que se realizarão em outubro deste ano no Brasil. É importante que os tribunais regionais eleitorais e todos os juízes eleitorais brasileiros estejam reunidos, comprometidos, para que a gente tenha um pleito, como sempre temos, seguro, tranquilo, com transparência absoluta de tudo que é feito em benefício do eleitor brasileiro, do cidadão brasileiro e da democracia brasileira. Portanto, este encontro, neste momento especificamente, revela uma enorme importância e eu tenho certeza que os trabalhos que se realizarão nesses 2 dias de reunião dos presidentes trará ótimas proposições para que a gente tenha o transcurso sereno destas eleições, deste processo eleitoral, que agora, cada dia, claro, revela também uma importância mais significativa para a solução específica de eventuais dificuldades que se ponham no fluxo natural deste processo. Eu desejo a todos os participantes desse encontro um momento muito agradável, um momento de reflexão, um momento de responsabilidades de todos. Especialmente, quero deixar registrado o meu profundo agradecimento a todos os presidentes, em especial ao desembargador João Guilherme, do Amapá, por ter propiciado a todos os integrantes dos Tribunais Regionais Eleitorais esta reunião, e desejo também a todos um período muito profícuo de trabalhos, certos, como tenho certeza que estão, que estou com os senhores todos os dias, todas as semanas, todos os meses, para que a gente tenha a realização segura de um pleito democrático, porque o Brasil merece e é isso que espera de nós, servidores públicos da Justiça Eleitoral Brasileira. Desejo um ótimo encontro, agradeço enormemente o convite que me foi formulado e, mais uma vez, espero que os resultados sejam benéficos e sejam muito gratificantes para os cidadãos brasileiros e pela democracia brasileira. Muito obrigada. Foco no auditório. Senhoras e senhores, e agora como parte desta cerimônia,
teremos a entrega de distintas condecorações. A primeira delas, denominada Guardião da Democracia, é de autoria do desembargador João Lages, presidente desta Corte Eleitoral, aprovada por unanimidade pelo Pleno do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, na 7ª Sessão Administrativa Ordinária, realizada no dia 6 de maio de 2024. A condecoração Guardião da Democracia faz o reconhecimento pela atuação funcional comprometida com a Constituição Cidadã de 1988, aos direitos fundamentais e à convivência institucional pacífica. Para receber a referida comenda, convidamos para que se posicionem à frente da mesa de honra o senador Randolfo Rodrigues e o suplente de senador Josiel Alcolumbre, representando o senador Davi Alcolumbre. Imagem ampla do plenário. E para realizarem as respectivas entregas, convidamos o presidente do TRE Amapá, desembargador João Lages, e o presidente do COPITREL, desembargador Otávio Bocalini. Todos se dirigem à frente da mesa. Desembargador João Lages coloca a medalha no senador Randolfo Rodrigues. Foco no auditório. Eles posam para a foto. Desembargador João Lages cumprimenta o senador José Alcolumbre. Desembargador Octavio Bocalini coloca a medalha no senador José Alcolumbre. Foco no auditório. Eles posam para a foto. Convidamos os nossos homenageados para que retornem aos seus lugares e pedimos para que os desembargadores permaneçam à frente para a próxima entrega. Senhoras e senhores, em continuidade às homenagens desta cerimônia, a próxima condecoração a ser entregue é a Medalha do Mérito Eleitoral, também de autoria do desembargador João Lages, aprovada por unanimidade pelo Pleno do Tribunal Regional Eleitoral na 8ª Sessão Administrativa Ordinária, realizada no dia 5 de junho de 2024. A Medalha do Mérito Eleitoral faz reconhecimento aos relevantes serviços prestados à Justiça Eleitoral. E para receber a referida comenda por sua atuação na jurisdição eleitoral com absoluta dedicação e competência durante a permanência como presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Distrito Federal no biênio 2022-2024, convidamos para vir à frente o desembargador Roberval Belinati. Foco no auditório. Desembargador se dirige ao desembargador. Desembargador Roberval Belinati receberá a medalha das mãos do presidente do TRE, desembargador João Lages, assim como do presidente do COPITREL, desembargador Otávio Bocalini. Todos se preparam para a foto. Desembargador João Lage coloca a medalha no desembargador Roberto.
Foco no auditório. Permanece o foco no auditório. Imagem ampla do plenário. Agora sim, depois dos devidos cumprimentos, nosso homenageado pode retornar ao seu lugar, assim como o presidente do TRE e o presidente do COPITREL, para que, neste momento, tenhamos... Foco na cerimonialista Elaine Cantuar. Um vídeo reservado especialmente para encerrarmos a nossa programação. Senhoras e senhores, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, ao longo dos anos, vem atuando na promoção de eleições em terras indígenas, com o propósito de promover uma maior participação dos povos originários no processo democrático. E por esta razão, o TRE Amapá criou um projeto Empoderamento Indígena, que leva a educação cívica para as aldeias do Estado. Neste vídeo, constam justamente alguns dos registros de ações realizadas no ano passado e este ano, onde magistrados e servidores deixaram suas salas e foram até as aldeias para garantir cada vez mais a inclusão das minorias no processo democrático. Foco no auditório. E agora, definitivamente nos aproximando do encerramento desta solenidade, teremos a apresentação da dança Turé, por cidadãos indígenas da etnia Wayampi, que habitam em terras do município de Pedra Branca do Amapari, sede da 11ª Zona Eleitoral do Estado do Amapá. A denominação Turé expressa a condensação de várias danças da cultura Wayampi. A conversa com os espíritos e Deus, Jane Jaran, cuja tradução é Nosso Dono, e no presente contexto expressa a satisfação pela parceria e estreitamento das relações entre os povos originários do Amapá e este TRE, que hoje reúne presidentes de tribunais eleitorais de várias partes do nosso país. Recebamos agora, então, o grupo indígena com uma apresentação especial a todos. No auditório, o grupo indígena entra no plenário. Eles usam uma canga vermelha. Foco na parte central da mesa. O grupo indígena se prepara para a apresentação. Eles fazem uma fila em frente à mesa central.
Foco no auditório. De onda. Thank you.
permanece mais de um plano plenário. O nosso muito obrigada neste momento, agradecendo a participação dos indígenas da etnia Wayampi. O professor, se puder traduzir neste momento, em respeito à cultura indígena, precisamos delimitar apenas o tempo, foco, mas gostaríamos de saber a sequência. Imagem ampla do plenário, foco no auditório. Ah, eles gostariam... Muito bem. O nosso presidente gostaria, inclusive, também de se manifestar neste momento. Por favor, desembargador Lage, fique à vontade. Mas, a pedido, teremos para concluir este momento. O senhor gostaria, então, de servir a bebida caciri, que é característica da aldeia Wayampi, como forma de honrar as nossas autoridades aqui presentes. Quem conhece? Aí, claro, nosso presidente, por favor, eles encerraram o momento da apresentação e da dança. Foco na cerimonialista Elane Juarez. Mas nos surpreendendo, Elane, pois não? Me permita só quebrar o protocolo. Com toda certeza. A comunidade que vocês estão vendo, é a comunidade Wayampi, é da Perimetral Norte. O TRE tem feito um projeto que, quando começou esse projeto, era apenas para tirar título de eleitor, para que eles votassem. Nós estamos numa fase que não é mais um projeto, é um programa. Hoje eles estão recebendo todo o apoio e orientação das regras eleitorais e provavelmente teremos, dessa comunidade indígena, sairão dois representantes para vereador na próxima eleição em Pedra Branca do Mapari. Uma mulher indígena e um homem indígena. Então é com muita honra que nós andamos com eles. É com muito orgulho que eu vejo essa comunidade indígena com a gente, porque, pessoal, nós pisamos por dentro da floresta e eles cuidam da nossa floresta. Aonde a gente passa, para os senhores terem uma ideia, no rio que a gente pesca, onde tem a comunidade dos Wayampi, o rio tem vida, tem peixe. A gente vê peixe pulando fora do rio. Aonde não tem essa comunidade, o mesmo rio não tem vida. Nós então temos lutado com unhas e dentes para que a comunidade Wayampi, que pega do Iapoque até a Perimetral Norte, na beira do Parque das Montanhas Nacionais do Mucumac, eles sejam realmente contemplados com cidadania, com a verdadeira cidadania, né? Para que nenhum infortúnio, por exemplo, como aconteceu com nossos co-irmãos Yanomami, aconteçam no Amapá. Isso tem sido motivo de muito orgulho da Justiça Eleitoral. Obrigado, Elaine. Obrigada, presidente. Neste momento, os próprios indígenas da aldeia Wayampi estão tomando o caxiri, que é uma bebida de teor alcoólico milenar dos povos indígenas, feito à base de mandioca. A produção é manual, mas rica em rituais durante todo o processo de produção. Antes, o caxiri se destinava apenas ao consumo dos indígenas, mas agora a bebida passou também já a ser comercializada nas feiras livres da capital. E como forma de honrar as nossas autoridades, eles pediram para que nesse momento também pudessem provar da bebida produzida por eles. Permanece mais ampla do plenário. E obedecendo à própria hierarquia nas aldeias, os homens tomam primeiro, depois as mulheres. Tá.
E para então... Perfeito. Farão neste momento a última rodada para que eles possam se apresentar. E fazer a sua saída. Muito obrigada. Permanece imagem ampla do plenário. Os homens permanecem na frente e as mulheres atrás com algumas crianças. Eles ainda permanecem em movimento em forma de um. Em forma de um, perdão. Aplausos, agradecendo no auditório aos integrantes da Aldeia Uaiampi que vieram especialmente para a nossa programação. Muito obrigada. Imagem ampla do plenário. E como forma também de homenageá-los nesta saída, a pedido do nosso presidente, a banda do Exército fará neste momento a introdução do dobrado, o Guarani. Foco no povo indígena. Foco no auditório. O povo indígena se dirige ao fundo do auditório. Ao fundo, na lateral esquerda do auditório, a equipe de som do Exército. Segundo Guarani, é uma ópera, balo em quatro atos, composta por Antônio Carlos Gomes, baseada no romance de José de Alencar, O Guarani. Seu libreto em italiano, em vez do português nativo de Carlos Gomes, foi escrito por Antônio Scalvini e Carlo Dormeville. Nosso muitíssimo obrigada à banda do Exército por este momento especial. E agora, convidamos os nossos presentes para que mais uma vez possam ficar em posição de respeito para entoarmos a canção do Amapá, que também será executada pela Banda do Exército Brasileiro sob a regência do Tenente Tomé. A Banda do Exército se dirige à frente da mesa central. Ele se localiza na lateral esquerda, direita da mesa. Um vídeo indo do Amapá. Sequência de imagem do estado. Ei, amor. Salve o livro, Torrão.
momento chegar ao dia de morrer pelo nosso Brasil. Hão de ver deste povo a confia, pelejar neste céu vermelho. Eia, povo, herói varonil, descendente da raça guerreira, pegue forte e leal. Salve o rico do Amapá, sol do velho, imensos tesouros, os bebidos alegres confiam, um futuro repleto de ouro. Se o momento chegar algum dia de morrer pelo nosso Brasil, hão de ver deste povo a confia. Na mesa central. Senhoras e senhores, agora para fazer o encerramento desta cerimônia de abertura do 85º Encontro de Presidentes dos Tribunais Eleitorais, o presidente do colegiado desembargador, Otávio Boccalini. Muito obrigado. Agradeço as presenças de todos nessa sessão solene. Na parte central da mesa, com a palavra, o desembargador Otávio Boccalini. E declaro encerrada a sessão de hoje. Neste momento, a mesa de honra será desfeita e convidamos as autoridades para que se desloquem à frente para que possamos fazer mais uma foto oficial neste momento. Imagem ampla do plenário. E em seguida, teremos a oportunidade de reunir todos os presidentes dos TREs do país e seus representantes para também terem essa foto oficial realizada. Iniciamos com as autoridades que compuseram a mesa de honra. Foco na parte central da mesa. Todos se posicionam para tirar a foto. Com os devidos registros feitos, pedimos para que apenas o presidente do TRE, Amapá, desembargador João Lages, e o presidente do CUPTREL, desembargador Otávio Boccalini, permaneçam à frente. Nossas demais autoridades convidadas podem ficar à vontade na plateia, porque agora os presidentes dos TREs e seus representantes irão se deslocar à frente para que também tenhamos uma foto oficial com todos reunidos. Foco na parte central da mesa. As autoridades que compuseram a mesa podem se deslocar para as poltronas na plateia para que possamos reunir apenas os presidentes dos TREs e seus respectivos representantes para uma foto oficial.
Permanece mais ampla do plenário. Na barra de rolagem inferior, encontro do Colégio de Presidente dos Tribunais Regionais Eleitorais. Vamos organizar então para que todos os presidentes de TRS possam ficar devidamente posicionados, para que a foto fique na barra inferior 20 e 26. Bonita, 6/6/2024. Octagésima quinta. Todos possam levar esse registro. As demais autoridades que desejarem fazer suas fotos podem fazer nas laterais, por gentileza, e reunindo todos os representantes dos tribunais regionais eleitorais que nos prestigiam durante toda a programação. Foco na parte central da mesa. Os presidentes dos tribunais eleitorais se posicionam para a foto. Em nome do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, agradecemos o prestígio das autoridades que puderam participar presencialmente ou virtualmente e a todos que nos acompanharam pelo YouTube. Desejamos uma excelente noite a todos e um excelente dia amanhã também de trabalhos. Nosso muito obrigada. É ali no meio do sequência de imagens do estado meu violão, meu alimento fecundo.